Vamos continuar, gente. Eu adiantei aqui um pouco, né? Já colei todos as peças, tanto as imitações a pedra como a imitação a tijolo. O que vamos fazer agora? Tenho aqui uma massa de 2 medidas de areia, uma de cimento e água. Até a água até tá essa textura assim, ó, gente. Nem muito dura e nem muito mole, vocês estão vendo? Com essa massinha, vou pegar pra trás. Vamos tampar todas as juntas, olha. Com a espátula, tampamos todas as juntas. Tanto da areia, tanto do tijolo como das pedras. Tampamos assim. E depois que passar uns 10 minutinhos, gente, igual aqui que já passou, ó. O que a gente faz? Eu tenho aqui essa escovinha, pode ser uma escovinha, um pincel. Porque você olha assim e pensa, estraguei meu trabalho, né? Estragou não. Vocês vêm com o pincel, ó, e vai tirando o excesso. Tira assim até vocês verem as gretas. Quando vocês verem as gretas, dá uma atenção especial para elas. Tira mais no lugar das gretas para afundar. Depois que vocês fizerem isso, elas vão ficar assim, igual tá aqui, ó. Acabou de fazer isso, né? Bem, isso aqui eu passei agora, mas já vou passar o pincelzinho aqui nisso. Só para mostrar para vocês o próximo passo. Tirei todo o excesso da massa. Aqui ela não quer sair com o pincelzinho, então vamos com o cabo dele. Isso. Tirei demais, gente, aqui nesse pedacinho. Gente, vocês apertam pra massinha entrar bem, viu, pra dentro. Porque isso aqui é pra dar firmeza no nosso trabalho. Feito isso, a gente vem com a massa que a gente estava usando antes, de água, cola e cimento. E vamos passar só na pedra por enquanto. Aqui ela tá mais durinha, gente, mas não precisa ser tão dura não, viu? É porque essa aqui eu preparei para passar no tijolo eu achei melhor ela mais durinha. Passou aqui, de preferência que não manche o tijolo, por enquanto. Aí vocês pegam areia, só areia, viu, gente? E faz isso aqui, ó. Deixa eu tirar minha massa pra lá. Tirar esse cimento que caiu aqui, porque eu não quero que ela pregue lá. Pega a areia e joga, ó. Ela vai pregar e você deixa ela lá, até ela secar. Quando vocês verem que secou, olha a diferença da cor da areia aqui e lá. Aquela lá já tá seca, lá no cantinho lá, vocês estão vendo? Aí vem com a escovinha de novo, olha. E tiramos o excesso da areia. Essa areia é para dar mais textura e tirar esses buraquinhos do isopor, viu, gente? Tiramos a areia, vai ficar assim, visível a nossa pedra, ok? E depois que fez tudo isso, a gente vai vir só no tijolinho e passar a massinha. A gente passa depois para a areia não cair no tijolo. Bem, se vocês quiserem no tijolo também pode, viu, gente? É porque eu não quero, olha, só no tijolo.
Se quiser uma demão, vocês passam uma. Se quiser duas, passa duas. Eu vou passar uma mais grossinha. Prestem bem atenção nos passos, viu, gente? Eu tô fazendo só um pedacinho de cada coisa, pra depois vocês não confundirem e complicar um pouco a vida de vocês. Bem, nossos tijolinhos já tá coberto. Depois de seco, ele vai ficar como esse. Tá vendo que esse tá diferente? Não sei se dá pra ver. Aí vocês pegam uma lixinha e passa no tijolo, depois que secar, viu? Pouco. Só pra ele dar uma textura mais parecida a tijolo. Já muda a cara, tá vendo, gente? Agora eu vou passar a mesma massinha de água, cimento e cola na parte de dentro, nos tijolinhos de dentro. Aqui é só isso, viu? Não vai nem areia, nem massa, nem nada. Porque como a gente cortou na placa de isopor grande, a gente não ainda falta colocar o fundo, viu? É que eu ainda não consegui um isopor grande para pôr ali. Então vamos dar uma pausinha aí, ok? Bem, gente, já coloquei o fundo, pintei aqui no fundo, coloquei na nossa massinha a massinha que passamos no isopor, coloquei o corante xadrez preto. Corante xadrez, vocês sabem, é esse, só que esse aqui é o que eu coloquei preto, viu? Coloquei na massa e já fui passando o cimento preto. Agora aqui, os tijolos, gente, eu coloquei tinta vermelha e um pouco de preto para dar essa cor escura aqui. E vou pintar os tijolinhos com cuidado para não manchar o resto. Vamos lá, de um por um. E assim vamos fazer em toda a volta. Lembrando que é só uma dica, vocês podem pintar do jeito que quiserem. Já manchei a parte de cima onde não devia manchar, mas é assim mesmo, amores. Bem, agora aqui na mesma tinta eu vou colocar, esse é o preto, o corante preto, para ele ficar mais escuro. Gente, eu tô usando aqui vários tipos já para vocês verem que podem usar várias coisas, vários tipos de tinta, né? Não precisa ficar preso em uma coisa só, tá vendo? Escureceu mais. Então agora eu vou pegar um pincel menor. Passo aqui. Eu vou passar com o pano pra ver o que acontece. Não, fica bom não. Só pra escurecer um pouco. E o pano é pra tirar o sinal do pincel. Tá vendo que já fica diferente? Aqui eu tirei demais. E fazemos em toda a volta. Eu não ia passar nas laterais não, gente, mas decidi passar assim. Eu ia passar só entre os tijolos, mas parece que ficou melhor assim, escurecendo um pouquinho também a parte de cima e aqui dos lados, ó. E uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês é que essa tinta eu coloquei água, viu? Pra ficar bem ralinha e gastar menos. Porque se fosse só a tinta pura, ia gastar bastante mais. Quem disse que não temos um tijolo na nossa chaminé, hein? Quem foi que falou? Agora vamos com as pedras, amores.
tinta marrom, pouquinho no pincel. Eu vou ir pegando e colocando aqui para sujar o pincel bem pouquinho. E vou passando só onde encontra uma pedra com a outra. Depois disso, pego um pincel seco. E faço assim. Aqui, gente, vou fazer só assim, não vou pintar não. Eu falei antes lareira de novo, né, gente? Não tem jeito. Ô, Sandra! Falei lareira não, falei chaminé. Esse negócio de eu confundir as palavras é uma lareira. Só que toda hora eu falo chaminé. Sim, tô lembrando do espanhol e sai chaminé na minha cabeça. Aí, gente, depois disso, eu vou passar uma mão de cola branca com água, metade, metade. Porque tem alguns lugares, tá vendo aqui, por exemplo, tá aparecendo... Eu vou até pintar ali onde tá aparecendo o isopor. Como eu vou envernizar, se eu jogar verniz em cima do isopor, ele derrete. Então, eu vou passar uma mão de cola branca pra proteger algum lugar que tiver o isopor. E depois uma mão de verniz spray. Então, é só isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um joinha, compartilha. E até o próximo vídeo, amores.